Então, boa noite, pessoal. Eu gostaria de, em primeiro lugar, agradecer a presença de todos. De novo, eu reforço o meu pedido de todos aparecerem no vídeo. Agora está gravando, então, mais ainda, reforço o meu pedido. Mas vamos lá. Eu sei que tem alguns que são mais tímidos e tal. A Emanuele está aí, né? Isso, Emanuele. Eu sei que tem alguns que são mais tímidos, mas que nem eu estava conversando, quem entrou depois, pessoal, o professor, professora, a gente gosta de ver vocês. A gente sente saudade de vocês. Vocês podem acreditar que não, mas a gente sente saudades, muitas saudades de vocês, né? Então vamos começar sem mais delongas a nossa aula de hoje. Vocês estão animados para mais uma semana de aula? Vamos lá! Uhul! Uhul! Vamos lá, gente! Isso daí, Emanuele. Mais uma semana de aula, uma semana gloriosa de aula, onde vocês vão aprender bastante. Bom, pessoal, a gente hoje vai continuar falando de água. Inclusive, o filho da Franciele, que assistiu isso daí também, né? Esteja à vontade. Quando, Franciele, quando a gente voltar e fizer aquela aula prática lá no Rio Barigui, a gente for coletar, traz teu filho. Sem Não, ele quer problema participar. nenhum. Isso Ele falou daí. que Daí ele a gente vai discutir bastante, inclusive algo que a gente vai falar na aula de hoje, né? Tudo que eu falar na aula de hoje, a gente vai. Tudo não, não é, não dá para ver tudo na prática, impossível, é muita coisa. Mas muita coisa que a gente vai falar hoje, a gente vai lá, quando a gente for coletar lá na água no Rio Barigui, a gente vai falar, vai comentar com vocês. Inclusive é bom daí. Uma aula antes, vocês irem lá, voltarem na matéria e verem de novo a matéria e tal, para a gente discutir. Estamos em um ano de exceção, né? Continuamos em um ano de exceção. E assim, entra a semana, sai semana, a curva de mortes faz assim, né? Sobe e desce, sobe e desce. Ela começa a descer, libera mais coisa, pronto, já começa a subir. Né, de novo, é velha ladainha que a gente está falando todas as semanas, mas é um negócio que a gente tem que falar, né? É um negócio que a gente tem que tomar cuidado, né, para não acontecer nada. Último final de semana morreu um conhecido meu no Rio Grande do Sul, não muito mais velho do que eu, mas morreu de Covid-19. Então, agora eu estou começando a sentir na pele, ainda não morreu nenhum parente meu. Três batidas na madeira, espero que não morra, né? A gente está tomando cuidado para isso, todos os cuidados possíveis. Mas lembrem-se, é sempre um amor, é uma família, é uma pessoa querida, é alguém importante. Pode não ser para mim, mas pode ser para outro, vai ser com certeza para outro, né? Então a gente tem que tomar cuidado. A gente pode ficar um pouco mais sem festa, sem sair com a turma inteira. A gente aguenta, pessoal. E podia ser bem pior, né? A gente aguenta. Daqui a pouco isso vai passar. A gente tem que tomar cuidado. Vamos ter vacinas. Vacinas não vão ser 100% eficientes. Esqueçam. Talvez chegue até o ponto que a gente tem que se revacinar todos os anos. Não sei ainda, né? O pessoal está estudando isso. Mas se tiver uma vacina com 40, 50% de eficiência, já vai ser, né, maravilhoso. E vai demorar para todo mundo ser vacinado. Com toda a razão. Primeiro, aqueles que trabalham no fronte de guerra, né? Profissionais da saúde, têm que ser vacinados por primeiro lugar. Depois as pessoas de grupos de risco e tal, eu tô quase lá, né? Vamos ver, de repente eu tô no grupo de risco já. Se demorar mais um pouquinho, né? Eu faço brincadeira comigo mesmo, gente. Vamos lá. Mas assim, mesmo depois da vacina, a gente tem que tomar cuidado, que a gente não sabe qual é a taxa de mutação do vírus, né? Qual é a letalidade pós-mutação, né, de uma eventual mutação, etc., a gente tem que tomar cuidado. Então, vamos lá. Então, a gente está continuando a falar sobre água. Aliás, como sempre, é um tema extremamente atual, a gente estava conversando aqui, emergência hídrica continua em Curitiba, saiu uma notícia que a Sanepar vai tornar o racionamento na região metropolitana pior ainda do que já está, hoje está 36 por 36 horas.
Eu acabei de ver uma notícia à tarde que a venda de caixas d'água subiu 40% na região metropolitana de Curitiba, que o pessoal quer estocar a água em casa. A gente tem que tomar cuidado, pessoal. Não é estocar água, aproveitar as 36 horas. É economizar água. É economizar água. Tá, você pode estocar para aquelas 36 horas que você não tem água da rua. Mas a gente, em primeiro lugar, tem que economizar. Isso é sem sombra de dúvidas. E vai demorar ainda pelo menos mais uma semana, 10 dias, para começar a chover mais regularmente. Então, a questão da água continua muito séria, né? E daí a gente fica pensando assim, a gente já discutiu aqui em sala, a gente fica pensando, pô, mas professor, tem vários rios aqui em Curitiba, tem os lagos, né, dos parques e tal. E por que que a gente não usa isso, né? Por que que a gente não vai tirando um pouco de água de cada rio ou um pouquinho de cada parque, daí faz? Primeiro que logisticamente é difícil. Segundo, eu já falei para vocês, qualidade da água, né? A gente discutiu há 2 aulas atrás os diferentes usos e daí para cada uso vocês precisam de uma água de qualidade específica, né? E daí a gente discutiu na última aula, legislação. Se lembram que os corpos de água são divididos, água doce, né? Eu falei principalmente a água doce, que é o que mais nos interessa disparado. Mas em classe especial, que é a melhor de todas, aquela que só tem lá onde que não tem ser humano por perto, né? É daí a classe 1, que é uma água de excelente qualidade. Classe 2, que é muito boa, classe 3, que já vai piorando, e classe 4, que é a pior de todas, né? Então, eu até mostrei para vocês os quadros lá. Nossa, para definir qualidade de água, ou classe de água, a gente tem que fazer umas 200 análises em cada ponto, né? Então, imagine para classificar todos os rios de Curitiba. Por exemplo, né? O certo é a gente ver qual é o uso e daí classificar pelo uso. Se a água está pior do que aquela classificação do uso, a gente tem que melhorar a água. Mas o que que a gente faz na prática? Na prática, a gente analisa a água, daí determina qual é a classe, para daí determinar qual é o uso possível. Não é o correto, não é o espírito da lei que a gente discutiu na última aula, né? Mas, finalmente. Ah, eu sempre. Antes que eu me esqueça. Professor, uma aula só para ver quais os usos de água, outra só para legislação. Finalmente a gente vai falar sobre parâmetros. Ah, gente, se eu não entender o resto, se eu não entender para que que é aquela água, se eu não entender a legislação, não adianta nem analisar parâmetro nenhum. Esqueça. Eu primeiro tenho que entender o que que acontece. E eu quero deixar claro para vocês, olha, tá gravando. Deixar claro, gravado para o resto dos tempos. Vocês querem ser o quê? Por que que vocês estão fazendo faculdade? Para ser técnico? Só para ir laboratório, analisar e pronto, entregar um laudo? Não, vocês são muito mais do que isso. Vocês, como biomédicos, têm muito mais capacidade do que isso. Têm muito mais conhecimento do que isso. E têm muito mais responsabilidade do que isso. Então, o trabalho do biomédico não é só pegar a água que chega lá no laboratório, analisar e pronto. Isso um técnico faz. Eu conheço muitos e muitos técnicos em química e meio ambiente que são maravilhosos, fazem isso. Mas vocês são mais do que isso. Vocês estão estudando 4 anos de ensino superior para ir além. Então, o que que vocês têm que fazer? Vocês têm que começar a pensar, né? Eu vou analisar a água, eu vou. Mas daí eu tenho que interpretar. Daí eu tenho que saber o que fazer. Por que que deu aquele resultado? É estranho. Ah, deu muito alto, mas por quê? Deu muito baixo, mas por quê? Primeiro ponto. E segundo, o que fazer com aquele resultado? Né? Então, quando a gente trabalha parâmetros, eu até vou mostrar um trabalhozinho que eu fiz. Um trabalhozinho, não, um trabalho que eu fiz junto com uma aluna de mestrado, muitos anos atrás, na Baía de Guaratuba. Vocês vão ver que legal. O mais importante não é para o laboratório fazer análise. É importante isso, claro. Fazer análise correta, é claro. Mas o mais importante é interpretar para que serve aquele resultado, tá? Então, é isso que a gente vai dar foco agora.
Vocês têm que pensar, têm que raciocinar. Lembrem-se, vocês são biomédicos. Vocês não são qualquer coisa, tá? Vocês são de uma profissão extremamente importante e necessária. Vocês têm um lugar especial na sociedade e têm que honrar esse lugar especial. Vocês têm que usar esses conhecimentos para tornar a sociedade cada vez melhor. No nosso caso aqui, em análise ambiental, é em relação à questão ambiental. Bom, então eu vou começar a fazer a nossa apresentação aqui. Eu vou compartilhar uma tela. Opa, espera aí. Passou, gente, desculpa. Já volto. É o professor Klaus. É. Pessoal, vocês estão vendo? Ah, alguém abre o microfone e diz que está vendo meu slide. Vamos, professor. Ótimo, muito obrigado. Então vamos lá, análise ambiental, semana 7. Eu até coloquei ali noite, gente, mas isso é mais para o meu controle, porque eu tenho a turma da manhã também, tá? Então as duas turmas agora têm as mesmas aulas, mas em semanas diferenciadas por causa do feriado da semana passada. Então, bom, a gente vai falar nossa terceira aula de qualidade de água, né? Então, vamos falar de análise de água, parâmetros físicos, químicos e microbiológicos. Vamos lá, então. Pessoal, quando a gente vai analisar um corpo de água qualquer, seja um rio, um lago ou até mesmo o mar, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o que que a gente vai analisar, professor? Quais são os parâmetros que a gente vai analisar? Na verdade, se não for algo determinado por lei ou determinado pelo órgão de proteção ambiental, da onde que vocês, perdão, onde que vocês moram, onde que vocês trabalham, então vocês têm que fazer uma seleção de parâmetros, né? Então vocês têm que escolher alguns parâmetros físicos, químicos e biológicos que vão representar aquele tipo de poluição que vocês querem medir. Esses parâmetros a gente pode dizer que são indicadores daquilo que vocês querem medir. Por exemplo, se eu quero medir poluição orgânica, não se preocupem que eu vou explicar cada um desses depois, eu vou medir DBO, demanda bioquímica de oxigênio, DQO, demanda química de oxigênio, oxigênio dissolvido, etc. Já se eu quero medir poluição inorgânica, então eu vou medir metais pesados, alguns agrotóxicos e assim por diante. Ah, professor, eu quero medir contaminação bacteriana. Então eu vou lá em coliformes totais, fecais, Escherichia coli. Eu quero medir eutrofização, que eu já vou mostrar para vocês o que que é. Então, nitrogênio, fósforo, clorofila. Ah, tem alguns indicadores que eu posso medir em qualquer situação, como pH, temperatura, turbidez e outros, né? Então, a primeira coisa que vocês têm que fazer, se não for algo que esteja na lei, que vocês são obrigados a fazer, ou sejam mandados a fazer pelo órgão de proteção ambiental, por exemplo, aqui no Paraná é o antigo IAP, né, Instituto Ambiental do Paraná, agora virou Instituto Água e Terra. IAT, IAT, eu não sei por que que essa mudança de nome, eu ainda tenho na cabeça IAP, né? 30 anos trabalhando com IAP e agora muda para Instituto Água e Terra. Mas então pode ser que o órgão ambiental, a Secretaria Municipal do Meio Ambiente aqui de Curitiba, mandou vocês analisarem tais parâmetros. Ótimo. Mas senão, vocês devem escolher com cuidado. Qual é o melhor parâmetro para aquele tipo de poluição que eu quero analisar? Isso a gente vai discutir agora o resto da aula. O primeiro parâmetro que a gente pode analisar, vocês já conhecem muito bem, né? É o pH, potencial hidrogeniônico, né? Se vocês não se lembram, é a relação numérica entre íons hidrogênio, H+, e hidroxila, OH-, né? Quanto tem um em relação ao outro? Oh, vocês estão cansados de saber, né, pessoal?
pH se mede, ele pode ir de 0 até 14. Olha aqui, ó, dá para ver nessa figura ao lado. 0 é ácido de bateria, mais ácido que pode ter. 14 é o mais básico que pode ter, soda cáustica, né? Qual que é o ideal? O ideal é o neutro, que é o pH 7, menor do que 7, ácido, maior do que 7, básico, tá? A maioria dos organismos aquáticos prefere pH próximo de 7. Quando o pH desce muito ou sobe muito, os organismos começam a morrer. É claro que tem alguns que suportam pH mais básico, tem outros que suportam pH mais ácido e assim por diante. Mas no normal é pH 7. Gente, mudança drástica de pH. Isto é indicativo que provavelmente teve despejo industrial, esgoto industrial. Olha só, vamos pensar. Nós temos dois grandes tipos de esgoto dentro das cidades: esgoto doméstico e esgoto industrial. Esgoto doméstico é rico em matéria orgânica, e matéria orgânica é que nem EDTA. Se lembra do EDTA nas aulas de química? Poder tampão? A matéria orgânica acaba fazendo um poder tampão dentro de uma coluna de água, de um corpo de água. Então, o despejo doméstico, esgoto doméstico, ele é rico em matéria orgânica. Tem outras coisas? Tem. Tem zinco, tem cobre, tem chumbo, tem um monte de outras coisas. Claro que em níveis bem mais baixos. Mas é muita matéria orgânica. Então ele acaba agindo como poder tampão. Vocês olham lá para o Rio Barigui, por exemplo, né? Vocês pensam assim, mas aquela porcaria lá cheira mal. pH é quase neutro lá. Então o pH é entre 5,5 e 6,5 no Rio Barigui, dependendo da época e tal. Agora eu não sei como é que tá com essa seca toda, né? Porque daí concentra tudo, né? Perde água, mas não perde os poluentes, concentra os poluentes. Mas assim, o pH lá é próximo de 7, é próximo do neutro. Por que isso? Naquele ponto, o Rio Barigui, ele sofre muita influência de esgoto doméstico. Então, quem tem muita matéria orgânica acaba servindo como um poder tampão. Agora, quando tem despejo industrial, como é o Rio Barigui lá em Araucária, por exemplo, que tem. É caracterizado mais por despejo industrial. Daí o pH pode ir de um lado para o outro, pode ir mais para básico ou pode ir mais para ácido, tá? Então, quando o pH varia muito em relação ao neutro, tanto para baixo quanto para cima, normalmente, ó, prestem atenção, normalmente é sinal que tem efluente industrial aí. Outra medida, outro parâmetro, indicador que a gente pode utilizar é a temperatura. Isto é muito importante para a vida dentro da água, pessoal, por incrível que pareça. Fora que os organismos, cada um precisa de uma temperatura específica. Alguns aguentam temperaturas mais baixas, outros precisam temperaturas mais altas. Vocês sabem que a temperatura é uma medida de intensidade de calor, né? E olha que legal. Quanto maior a temperatura, menor a possibilidade de reter gases dentro da água, como por exemplo o oxigênio. Por que isso? Quanto maior a temperatura, os elétrons de cada átomo eles começam a girar mais rápido, porque a temperatura está mais alta do ambiente em volta deles. E daí o oxigênio, que é um gás dissolvido dentro da água, ele acaba sendo perdido para a atmosfera, tá? Também, quanto maior a temperatura, os organismos se sentem melhor dentro da água e se movimentam mais. Quanto mais eles se movimentam, maior é o consumo de oxigênio. Só para vocês terem uma ideia, gente, se você for comparar um corpo de água doce a 0 grau, ele vai ter muito mais oxigênio dentro da água do que o mesmo corpo de água a 30 graus. Então, aqui eu dei um exemplo, não necessariamente esse número, mas a 0 grau, um corpo de água qualquer tinha 14 miligramas por litro de oxigênio dissolvido.
A 30 graus, o mesmo corpo de água baixou para 7,5 miligramas por litro de oxigênio dissolvido. Quer dizer, quase metade do oxigênio. Aumentou a temperatura, diminuiu o oxigênio. A temperatura ideal é entre 18, 22, 23 graus. Quando sobe muito já diminui muito o oxigênio, tá? É, normalmente, quando tem pouco oxigênio, quando tem perdão, aumento de temperatura na água, é porque teve despejo industrial e despejo de usina termoelétrica. Usina termoelétrica precisa água para esquentar, virar vapor e mexer as turbinas para gerar energia elétrica. Daí eles pegam aquela água quente que sai e jogam no rio de volta. Algumas indústrias fazem a mesma coisa, usam água quente e jogam a água quente de volta. Não esperam esfriar a água. Então, muitos casos, quando a temperatura de um corpo de água é muito alta, significa provavelmente que teve um despejo industrial de água usada, água quente usada em indústria, em usinas termoelétricas e assim por diante, tá? É muito importante a temperatura, porque quanto maior a temperatura, menos oxigênio dissolvido e aquele ecossistema vai sofrer um dano muito grande. E agora começa a complicar um pouco. Olha lá, já começam as palavras meio difíceis. Demanda bioquímica de oxigênio. Prazer, eu sou DBO. Demanda bioquímica de oxigênio. Vamos imaginar o seguinte, gente. Dentro da água também tem bactérias, tá? Tem bactérias, fungos, algas, protozoários e outros, tá? Inclusive vírus, né? E assim por diante. Mas principalmente bactérias, o nosso caso aqui é mais bactéria. Dentro da coluna de água tem um monte de bactéria. Daí eu tenho matéria orgânica ali. Opa, as bactérias vão achar. Oh, comida, comida, ótimo, maravilhoso, fantástico. Elas vão se aproveitar da matéria orgânica. Elas vão fazer o processo de mineralização ou processo de simplificação da matéria orgânica. Eles vão produzir exoenzimas, vão jogar enzimas ali. Essas enzimas vão quebrar a matéria orgânica em pedacinhos cada vez menores. Tá? E daí elas vão aproveitar uma parte disso. Uma outra parte elas deixam no ambiente. Por exemplo, NH3, CO2, água, sais minerais em geral, né? Nitrogênio, fósforo, potássio e assim por diante, né? Então, é um fenômeno natural. Só que boa parte das bactérias que tem na coluna de água são aeróbias. Aeróbias. Gente, elas expiram oxigênio. Então, quanto mais as bactérias se alimentam da matéria orgânica que está ali, mais elas vão se reproduzir, e mais vão se alimentar da matéria orgânica. Então, quando elas fazem isso, elas tiram o oxigênio dissolvido da água. Elas simplesmente vão tirando o oxigênio dissolvido da água, tá? Então, a demanda bioquímica do oxigênio é quanto oxigênio eu preciso para que as bactérias façam a função dela para decompor aquela matéria orgânica. E quanto mais alta a DBO, significa que mais matéria orgânica eu tenho, que mais bactéria está agindo, porque elas estão tirando mais oxigênio da água. E isso é ruim. Quando a DBO é muito alta, quer dizer que tem muita matéria orgânica e muita bactéria decompondo essa matéria orgânica, então a água está perdendo oxigênio dissolvido. Daí os peixinhos não têm o que respirar, porque eles respiram oxigênio dissolvido na água, tá? Então essa é a famosa DBO. A DBO, quanto mais alta a DBO, quer dizer que mais despejo orgânico eu tenho. Então, a DBO está muito mais ligada a efluente doméstico, esgoto doméstico, tá? Existe um teste que a gente faz para a DBO, que é um teste de bancada por estereoquímica, mas hoje o que mais a gente utiliza são equipamentos específicos para DBO.
E daí a gente pega amostras de água, deixa incubado por em 20 graus por 5 dias, e daí vai medir o consumo de oxigênio, tá? Só para vocês terem ideia, se lembram que o Rio Classe 1 é o melhorzinho? O 2 é o médio, o 3 é o piorzinho? Olha lá, a máxima de BO que a gente classifica um rio de classe 1 é até 3 miligramas de oxigênio por litro, de consumo de oxigênio por litro de água. No rio classe 2, 5 e no rio classe 3, 10. Guardem, quanto maior a DBO, pior é o rio, porque ele vai ter mais matéria orgânica para as bactérias oxidarem. E quanto mais bactéria, menos oxigênio dissolvido tem. Elas vão tirando mais oxigênio da água. Então, DBO significa oxigênio que as bactérias estão tirando da água para decompor a matéria orgânica. Tá? Nunca mais esqueçam isso. Quanto maior a DBO, pior é a água. E ela é característica quando um rio, um corpo de água, ele é poluído com efluente doméstico, com esgoto doméstico, tá? E daí apresento para vocês a prima da DBO, a DQO, a demanda química de oxigênio. Ele também é um indicador de matéria orgânica, mas ao contrário da DBO, normalmente de origem industrial. O que que é a DQO? É a quantidade de oxigênio necessário para a oxidação da matéria orgânica por meio de um agente químico, não mais agente biológico. A gente sabe que quimicamente alguns compostos, e daí entram a maioria dos poluentes, eles, quando têm matéria orgânica na coluna de água, eles reagem com essa matéria orgânica e fazem a oxidação dessa matéria orgânica. Mas para o processo de oxidação, também tira oxigênio dissolvido da água, tá? No caso, a demanda química de oxigênio, DQO, ela é característica quando o corpo de água está poluído com efluente, esgoto industrial. Por quê? Esse tal agente químico aqui é ele que vai fazer a oxidação da matéria orgânica. Assim como o DBO, hoje a gente já tem vários equipamentos para fazer a DQO. Gente, não é 100% dos casos, mas 99% dos casos, normalmente a DQO é mais alta do que a DBO. Então, quando eu tenho um poluente químico na água, ele tende a retirar mais oxigênio da água do que as bactérias para decompor aquela matéria orgânica, tá? Ele é mais assim, mais agressivo, digamos assim, no processo de oxidação daquela matéria orgânica, tá? Então, vocês estão apresentados ao DBO e ao DQO. Uma coisa extremamente importante na água, extremamente importante, e hoje a gente tem os equipamentos que a gente leva no campo. Infelizmente, a Andrade não tem, mas eu estou tentando conseguir, eu estou tentando conseguir. Medir oxigênio dissolvido na água. Vocês sabem, né, como vivem os peixes, algas, bactérias dentro da água? Eles também respiram oxigênio, são aeróbios. Só que eles respiram oxigênio diferente. Vocês já viram? Já vou falar sobre isso de novo. Mas já viram um peixe com a boquinha para fora da água? Ele está tentando respirar, porque não tem oxigênio dissolvido dentro da água, tá? O oxigênio dissolvido, ele varia, ele é influenciado por várias coisas. Lembre-se do que eu já falei: quanto maior a temperatura, o oxigênio, os elétrons dele começam a se agitar, daí ele é perdido na forma de gás. Ele sai da água e vai para a atmosfera. Quanto maior a altitude também, né? O lago Titicaca, lá no, na Bolívia, Klaus é cultura, né? Klaus também é cultura. Vamos lá, sessão. Vou até pegar uma musiquinha aqui. Sessão cultura, né? O lago Titicaca,
lá na Bolívia, é um dos lagos em maior altitude do mundo inteiro. Ele está mais de 4 mil metros de altitude, alguma coisa nesse sentido. E vocês sabem, quanto mais a gente sobe, menos oxigênio tem no ar, né? O oxigênio se torna rarefeito. Na água acontece a mesma coisa. Então, o lago Titicaca, na Bolívia, quase não tem organismos lá dentro, tá? Então, são organismos que sobrevivem a baixas tensões de oxigênio dissolvido na água. Então, quanto maior a altitude, menor a quantidade de oxigênio. Mas e aqui, para a gente? Pessoal, a água, se ela está pura, ela tem uma grande quantidade de oxigênio dissolvido. Mas se eu tenho despejos de origem orgânica, por exemplo, que vai aumentar principalmente minha DBO, a DQO também, daí eu começo a diminuir. Por causa dos dois fenômenos que eu já mostrei para vocês, né, da demanda bioquímica e demanda química do oxigênio, o conteúdo de oxigênio dissolvido dentro da água. E na ausência de oxigênio, eu tenho outros fenômenos químicos e bioquímicos, como, por exemplo, o surgimento de ácido sulfídrico, H2S, mercaptanas e etc. Tá? Ácido sulfídrico, gente. É aquele que cheiro de uva podre. Já sentiram isso, pessoal? Alguém me fala, já sentiu lá? Vamos ver se vocês estão na aula. Alguém me fala, já sentiu o cheiro de ovo podre saindo de um rio, de um lago, pessoal? Hein? Já, Ninguém? professor. Já é horrível, né? Horrível. É horrível mesmo. Nossa, aquilo, vocês têm certeza absoluta. Estou dizendo para vocês. Significa que tem muito pouco oxigênio dissolvido dentro daquela água, tá? Pode ser por causa de DBO alta, causa de DQO alta, ou os dois altos, pode ser por causa de muita temperatura, mas com certeza eu tenho pouco oxigênio dissolvido naquela água. Porque o ácido sulfídrico, ele é formado a partir da respiração de alguns organismos anaeróbicos ou anaeróbios, tá? Que respiram, por exemplo, enxofre, né? E assim por diante. Então, hoje a gente tem um equipamento, hoje a gente nem faz mais medição de oxigênio dissolvido no laboratório, a gente faz lá no corpo da água com um equipamento portátil como esse, tá? Mas um equipamento desse, gente, é no mínimo 3, 4 mil reais. Mas assim, muito bom, muito exato. E extremamente prático, né? Extremamente prático. E olha só, um grande problema, um parâmetro que, aliás, está piorando cada vez mais nos nossos rios brasileiros, né? Metais pesados. Metais pesados são grandes indicadores da qualidade da água. Vocês sabem que muitos metais pesados, vocês já tiveram toxicologia, provocam problemas de saúde seríssimos ao ser humano, né? Mercúrio, chumbo, com problemas neurológicos e assim por diante. Quando você tem excesso de metais pesados no rio, significa tiro e queda, processo industrial. Eu já vi rios caracterizados por serem poluídos por esgoto doméstico com altos níveis de zinco, por exemplo. Mas zinco pode ter em várias atividades que o ser humano faz nas suas próprias casas, né? Mas quando você tem altos níveis de chumbo, cádmio, cromo, mercúrio, etc., tenho certeza que daí é indústria. Eu coloquei uma foto para vocês do Rio Doce, lá em Minas Gerais, aquele rio da primeira vez que uma represa de rejeitos da Vale estourou, né? No caso foi a Samarco, que é uma subsidiária da Vale, e inundou o Rio Doce, que depois do Rio São Francisco é o maior rio que passa em Minas Gerais. Minas Gerais é um dos maiores estados do Brasil, né? Então, o negócio é que aquela montanha de rejeitos não entrou só no rio. Vocês estão vendo que entrou pelas margens do rio também? Então,
extremamente poluído, matou o rio inteirinho, com alumínio, ferro, arsênio, manganês, selênio, cádmio, chumbo, lítio, níquel, zinco, entre outros. E agora, em maio, já comentei com vocês, saiu um trabalho que eu fiz com o pessoal do Rio de Janeiro, estudando alguns organismos do solo na beira dos rios. Então, a gente pegou um ácaro de solo como um organismo modelo para estudar qual era o efeito dessa devastação sobre aquele organismo. E a gente fez testes ecotoxicológicos em 2015, quando estourou o problema, e em 2018, 3 anos depois. E o trabalho foi publicado na Environmental Health and Geochemistry, Environmental Geochemistry and Health, um dos dois, uma revista lá da Inglaterra, em maio desse ano, tá? E a gente mostrou que mesmo depois de 3 anos, o solo em volta do rio ainda estava extremamente contaminado com todos esses metais. Então, não é algo da água direto, mas foi provocado pela água, pela contaminação do rio. E a gente fez isso em vários pontos do rio, tá, gente? Vários pontos do rio. Entre os metais pesados mais comuns que a gente vê poluindo rios, principalmente cidades, um deles é o cádmio, né? O cádmio tem um elevado potencial tóxico e ele é característico de galvanoplastia, né? Então, quando vamos galvanizar esse metal, né? A gente vai criar uma camada em volta do metal para impedir ou pelo menos retardar a oxidação, a ferrugem, né? Então, vocês veem vários metais que são galvanizados para aguentar o tempo, para aguentar a água, a temperatura, etc. Só que esse processo de galvanização, como está na foto, ele pode introduzir em corpos de água, porque vocês veem aqui são piscinas. O cádmio está dissolvido, né, nesses líquidos. E se você jogar esse líquido fora, sem controle, sem tratamento, isso acontece muito ainda aqui no Brasil, vai ter problemas sérios. Cádmio é um metal que vai se bioacumulando, pessoal. Significa o quê? Se você ingere uma unidade de cádmio hoje, ingere mais uma amanhã, você tem duas. Ingere mais uma depois, tem três. Ele vai se acumulando ao longo do tempo naquele organismo. E o cádmio é tão perigoso, pessoal, que rios de classe 1 e 2, que são águas um pouquinho melhores, podem ter no máximo 0,001 miligrama por litro. Gente, miligrama por litro é a mesma coisa que ppm, parte por milhão. Ele não está falando nem de uma parte por milhão, está falando de um décimo, centésimo, milionésimo de parte por milhão, tá? É muito pouco. Um outro metal pesado é o cromo, e daí o cromo também é usado em galvanoplastia, em tinta. Em tinta, vocês sabem que para o pigmento da tinta ele se grudar numa superfície, por exemplo, na parede lá do quarto de você, professor, vou pintar meu quarto de rosa, de azul, de lilás e tal. Tem metal pesado nesse material, nessa tinta, certeza absoluta. Então, quando vocês forem jogar o resto de tinta fora, pelo amor de Deus, gente, se sobrou tinta, não dá para usar, ela ficou dura e tal, fecha bem e leva para o lixo tóxico da prefeitura. Entra no site da prefeitura e vê lá lixo tóxico, aonde que eles estão parados e quando, e leva lá. Não joga, pelo amor de Deus, na pia ou no solo ou alguma coisa assim, porque tem metal pesado e um deles é o cromo, tá? Mas o cromo é muito conhecido por ser usado na indústria do couro, tá? Professor, eu tenho sapato de couro legal. Professor, comprei uma bolsa de couro linda, linda, linda. Provavelmente foi usado cromo para tratar esse couro. Porque o couro fica maleável e aguenta quase que indefinidamente, né? O couro,
quando ele vem lá do frigorífico, do abatedouro, ele tem carne, ele tem um pouco de tudo. Se deixar secar de qualquer jeito, ele vai ficar quebradiço e tal. Então, para a gente tratar o couro, um dos métodos é usar cromo. E o cromo é extremamente tóxico, tá? Tanto que, ó, aqui é classes, rios de classe 1, 2 e 3, aceito no máximo 0,05 miligrama por litro de cromo. E atenção, o cromo pode ter várias formas, várias valências. O cromo mais 6, por exemplo, ele é muito mais tóxico que o cromo mais 3. Gente, a gente já está começando a achar, tem vários trabalhos no mundo inteiro, e tem vários curtumes, que é o local, a indústria que beneficia couro, que já não usam mais cromo. Então, tem alguns métodos até que tem produtos de origem vegetal. São menos danosos ao meio ambiente, tá? A vantagem que o cromo tem, se pode se dizer se isso é vantagem mesmo, é que, ao contrário do cádmio, ele não é bioacumulado. Né? A pessoa pode ter uma intoxicação aguda, mas provavelmente não vai ter uma intoxicação crônica, né, ao longo do tempo. E finalmente o mercúrio, né? O mercúrio tem uma história. Hoje em dia, aqui no Brasil, não pode mais se fabricar termômetro de mercúrio, tá, gente? A maioria do mercúrio que a gente, dos termômetros que a gente tem sensores de temperatura, né? Que eles Uma bateriazinha, você coloca lá debaixo do braço, fica esperando ele apitar, é quando a temperatura estabilizou, né? Aquilo se chama um termopar. Quando a gente fizer a coleta de água, eu vou levar um desses termômetros que eu uso para medir a temperatura na água e no solo, tá? Eu tenho um desses aqui em casa. Então, o mercúrio, ele ainda é utilizado em alguns tipos de indústria. Na agricultura, quase nada. Normalmente vem como um contaminante, principalmente em adubação mineral, mas ele sempre foi usado muito em garimpo. Vocês sabem que o mercúrio, ele é um metal, a temperatura ambiente, ele é líquido, né? Ele tem uma baixa temperatura de volatilização, inclusive. O mercúrio, ele tem alguns comportamentos meio diferentes, né? Eu me lembro quando eu era criança, eu tinha medo de ir no dentista, né? Até hoje eu tenho, mas tudo bem. Fora os traumas que eu já tive, né? Se eu contasse para vocês, gente, cada trauma, vou te contar, viu? Mas vamos lá. Mas quando eu era pequeno, eu me lembro que eu tinha medo de uma dentista uma vez, me deu um pouco de mercúrio e colocou assim na minha mão para eu ficar brincando. Ah, se soubessem o quanto perigoso é mercúrio, né? Não fariam isso. Mas o mercúrio ainda é usado até hoje para fazer obturações, né? Não é o mais comum, hoje a gente usa resina, mas ainda é possível, é o chamado amálgama, né? Não é só mercúrio, tem outras coisas, tem até prata no meio, mas aí ele fica retido ali. Eu ainda tenho obturação de mercúrio lá de 30 anos atrás ou até mais, né? Mas assim, por que que ele é muito usado em garimpo? Apesar de ser proibido, ele ainda é muito usado em garimpo. Porque vocês estão vendo aqui, o garimpeiro faz a bateia, ele pega o sedimento de fundo do rio, coloca o sedimento e vai fazendo a bateia, né? Esse instrumento se chama bateia. Vai batendo, né? Isso faz com que as partículas mais leves saiam e as mais pesadas, por força centrífuga, fiquem aqui no meio. Aqui no fundo, a bateia, assim, ela tem um buraco, né? E daí, o ouro, como é bem mais pesado do que esses sedimentos, o ouro fica, mesmo que seja partículas bem pequenas. E os outros sedimentos, areia e tal, pedrinhas, acabam saindo da bateia. Mesmo que ele faça uma boa bateia, vai sobrar ouro aqui no final, com um pouco de sedimento. E para separar, eles usam mercúrio. Por quê? O mercúrio, ele tem uma grande afinidade por ouro. E daí, quando está misturado lá sedimento com ouro, você joga o mercúrio, os dois se juntam. E daí, aquelas partículas, quase pó, né? Pó
de ouro, elas vão se juntando no mercúrio, se juntando no mercúrio e acumulando ali no mercúrio. Daí eu posso separar essa solução, essa combinação mercúrio e ouro, eu separo de todos os outros sedimentos. Mas daí eu tenho um problema, né? Como separar o mercúrio do ouro? Eu não posso ir lá vender ouro com mercúrio. E daí o que que eles fazem? A temperatura de volatilização do mercúrio é bem mais baixa do que ouro. Então, eles pegam maçarico, colocam ali, e daí o mercúrio ele é perdido na forma de gás, tá? E vai para a atmosfera. E daí só sobra o ouro. E daí os caras vendem ouro. O problema é que ele vai para a atmosfera, daí ele solidifica de novo, ou se liquefaz de novo e volta para os rios e assim por diante. Uma vez encontrei, num congresso de ecotoxicologia, lá em Gotemburgo, na Suécia, encontrei um brasileiro, professor da USP, que trabalhava já há 30 anos com mercúrio, com ecotoxicologia de mercúrio, toxicologia de mercúrio, lá na Amazônia. Ele comentou: olha, Klaus, mesmo proibindo totalmente o mercúrio, esse mercúrio vai ficar durante centenas de anos lá nos rios da Amazônia. O mercúrio pode provocar náusea, vômito, dores abdominais, diarreia, dano nos ossos e depende do nível de contaminação até a morte. Só para vocês verem como o mercúrio é complicado, o máximo que se aceita em rios de classe 1 e 2 é 0,0002 miligramas por litro de mercúrio, né? É extremamente complicado. Pessoal, é claro que tem outros metais pesados, mas esses são dos mais importantes. E metal pesado, hoje a gente tem métodos com equipamentos que você vai lá, faz a abertura da amostra, libera o metal pesado e por chama, cor de chama, temperatura e tal, você pode ver quanto de metal pesado você tem ali sem problema. A gente vai falar mais de metais pesados quando a gente for na nossa aula de solos, tá? Contaminantes do solo. Daí eu vou mostrar para vocês com detalhes como que é essa análise de metais pesados, tá? Que é a mesma que a gente vai usar na água sem problema nenhum. Um outro problema seríssimo que a gente tem na água, principalmente aqui no Paraná já foi bem pior. Olha, gente, já foi bem pior, tá? Mas ainda temos alguns problemas. É com agrotóxico, né? Agrotóxico pega daí, a gente tem diferentes tipos de agrotóxico, né? Inseticida para inseto, herbicida para planta daninha, fungicida para fungo, nematicida para nematóide, bactericida para bactéria e assim por diante, tá? Então a gente tem diferentes grupos de herbicida, de agrotóxico. Os dois grupos principais são inseticida e herbicida. Inclusive, o agrotóxico mais utilizado no mundo, na história, ainda continua sendo o glifosato, que foi criado pela Monsanto. Hoje ele tem em fórmula aberta, um monte de empresa faz. Ele é um herbicida, tá? Ele é um herbicida de largo espectro. Ele mata tudo que tiver de planta ali no meio. Os agrotóxicos podem ter origem orgânica ou inorgânica, dependendo do agrotóxico, né? Qual que é o problema do agrotóxico? Não é assim, ah, você usa agrotóxico, então você vai para o inferno, né? Você é do diabo. Não é bem assim, pessoal. Hoje a gente já tem moléculas onde a concentração do agrotóxico é muito baixa. Já temos métodos de aplicação onde que a gente aplica muito bem com pouca deriva, com pouco agrotóxico saindo daquele sistema ou indo para o solo. Já temos uma série de moléculas que tem uma baixa meia-vida, né? Meia-vida é quanto tempo se leva por degradação natural, pode ser física, química ou microbiológica, para a quantidade original se degradar até metade dessa quantidade. Então, quanto maior a meia-vida, pior é, porque o agrotóxico fica mais tempo ali naquele ambiente, tá? Mas o principal problema é o mau uso do agrotóxico, tá, gente? É o uso excessivo de agrotóxico, é o uso de agrotóxico em áreas que não poderia usar, como nessa
Primeira foto aqui, olha. Primeiro lugar, eles estão fazendo errado. Por lei, você não pode plantar até a beira de um corpo de água, tá? Dependendo do corpo de água, tem que se deixar uma mata ciliar de X tamanho, né? Vai depender da largura daquele corpo de água. Então, isso é proibido, né? Segundo, aqui vai dar deriva. Deriva é quando o vento passa e leva. Aqui também, com chuva, se ele aplica o agrotóxico hoje, de noite chove, vai levar agrotóxico para o corpo de água. Então, o grande problema dos agrotóxicos em relação ao corpo de água não é o uso do agrotóxico em si, mas o mau uso do agrotóxico, né? E quando ele atinge o corpo de água, né, um rio, um lago, principal, né, que vai sofrer o principal organismo são os peixes, tá? Então, agrotóxico é muito mais complicado analisar, tá, gente? Você tem que ter uma marcha específica de análise para cada agrotóxico. Poucos lugares aqui no Paraná fazem análise de agrotóxico em água, por exemplo. Eu não dou mais do que cinco lugares aqui no Paraná inteirinho, porque é muito complexo. Principalmente os agrotóxicos de origem orgânica, que são a maioria. Gente, um outro problema sério, muito sério, que a gente tem que começar, né, a gente acabou de falar lá no, no, na agricultura, mas tem um problema que afeta tanto os rios rurais quanto os rios urbanos, que são nutrientes. Vocês já ouviram falar, né, que a diferença entre algo que faz bem e um veneno é a dose? Já ouviram falar disso, né? Então, por exemplo, a gente tem dois macronutrientes, que são o nitrogênio e fósforo, que todos os organismos precisam em grande quantidade, que se forem em excesso para corpos de água, vão dar um problema muito sério chamado eutrofização. Então vamos, o que é eutrofização? Vamos imaginar o seguinte: eu tenho um corpo de água qualquer, todo equilibrado e tal, e daí eu jogo muito nitrogênio e muito fósforo. O que que acontece? Nitrogênio e fósforo são macronutrientes. As algas, as bactérias, e daí há microalgas e macroalgas, como é o caso desse rio aqui em São Paulo. Esse acho que é o rio Tietê que passa no meio da cidade de São Paulo. Tá? Então, elas vão ver nitrogênio e fósforo. Oba! Isso que a gente gosta. É como a pizza de alho que o professor Klaus ama. Ama, ama, ama de paixão, né? Se der uma pizza de alho de 12 pedaços, eu como tudo, gente, por incrível que pareça. Eu amo, eu acho maravilhoso. As algas, as bactérias acham a mesma coisa de nitrogênio e fósforo, tá? Então elas vão assim para cima, que é uma barbaridade. Esse nitrogênio vem normalmente na forma de nitrato e o fósforo na forma de fosfato. Como tem bastante, eles vão se multiplicar, vão fazer cada vez mais atividades e tal, e daí eles vão tirar mais oxigênio da água. A DBO sobe lá no teto, tá? Sobe lá em cima. Vão tirar nitrogênio da água para aproveitar o nitrogênio e o fósforo. Vão tirar o oxigênio da água para aproveitar o nitrogênio e o fósforo. Daí não vai mais ter oxigênio na água. Daí vocês já devem ter visto peixinho com a boca para fora, assim, né, da água, tentando respirar. Não consegue, por quê? Não tem oxigênio dentro da água e ele não respira oxigênio do ar. Ele só respira oxigênio dissolvido da água através das suas brânquias. Tem alguns peixes que têm até um pulmão primitivo, alguns bagres, ou que conseguem sobreviver em corpos de água com pouquíssimo oxigênio dissolvido. Esse processo é chamado eutrofização. Ó, vocês veem aqui, olha, essa gosma verde é alga, né? Mas microscópica. E isso, esse tapete em cima do rio, é alga macroscópica, principalmente aguapé. Vocês já ouviram falar? Aguapé, ele se reproduz maravilhosamente bem, né? Infelizmente.
E daí a gente tem aqueles micro-organismos que também podem ser considerados indicadores da poluição da água, que são os coliformes. Tem os totais, os fecais e a Escherichia coli. Para que servem esses tais de coliformes? Eles são indicadores de contaminação fecal. Então, se tem coliformes ali, pode ser total, fecal, Escherichia coli, já vou explicar cada um desses, mas que provavelmente tem outras coisas junto, tá? Outros contaminantes patogênicos. Por quê? Se tem coliformes ali, tem, isso vem de esgoto. Isso é certeza absoluta, vem de esgoto, tá? Então, significa que junto com os coliformes pode ter outros micro-organismos patogênicos. Os próprios coliformes, né? Eles também podem ser patogênicos. A Escherichia coli tem várias linhagens, digamos assim, várias variedades que vão atacar o ser humano, que vão provocar danos ao ser humano de diferentes formas. Então, entre esses coliformes, estão as bactérias como Klebsiella, Escherichia, Escherichia coli, né? Serrata, Ervinia, enterobactérias em geral. Como eu falei para vocês, tem três grandes grupos de coliformes: totais, os fecais, que daí são os termotolerantes, e a Escherichia coli. A gente começou medindo todos os coliformes, por isso a gente chamava de totais. Mas aí alguém descobriu que dentro dos totais tem um grupo, os fecais ou termotolerantes, que são indicadores de contaminação de esgoto doméstico melhores ainda que eu simplesmente medisse todos os coliformes totais. E daí, com o passar do tempo, alguém descobriu que tem uma espécie de coliformes fecais que é bem mais importante para indicar a presença de esgoto doméstico, que é a Escherichia coli. Então, veio os totais, os fecais dentro dos totais e a Escherichia coli dentro dos fecais, tá? E aqui eu quero mostrar um trabalho que eu fiz alguns anos atrás com uma professora lá da UFPR em Pontal do Sul, né, Centro de Estudo do Mar, e com uma aluna de mestrado aqui de Curitiba. Então, a gente foi na Baía de Guaratuba, se vocês conhecem, essa daqui é a Baía de Guaratuba. De um lado tem Caiobá e do outro lado tem a cidade de Guaratuba, né? Caiobá pertence a Matinhos, é um balneário. E nesse pontinho aqui na entrada, a gente tem o ferry boat, né? Que você pega para ir de um lado para o outro. Então, até já tem um projeto antigo para construir uma ponte aqui, né? Só que isso é só o começo da Baía de Guaratuba, ela vai lá. Atrás, quilômetros lá para trás. Então, o que que a gente fez? Aqui eu estou mostrando as bactérias de sedimento da região entre marés. É quando a maré sobe e desce. Então, a gente pegou sedimentos desse ponto onde a maré sobe e desce e fez análise de micro-organismos. Este último aqui, gente, é de Escherichia coli, tá? O F. A tabela F, aqui o gráfico F, é de Escherichia coli. Aonde que ele deu maior quantidade? A gente pensava assim, olha, aqui é o ponto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pontos. A gente pensou, ponto 1 e 2, 16, 17, 18, talvez o 14 e o 15, que estão mais perto das cidades. Ali vai ter mais Escherichia coli, né? Olha só o que deu. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Todos no fundo da Bahia. É o lugar onde que tem reserva florestal, reserva biológica, onde que tem Mata Atlântica preservada. Como que vai ter tantos coliformes, tantos Escherichia coli aqui? É simples, a resposta mais próxima que a gente encontrou para explicar isso é que aqui desembocam rios que vêm da região metropolitana de Curitiba, a 100 quilômetros de distância, alguns um pouco mais, fazem um pouco mais do que isso.
e eles trazem contaminação da região metropolitana de Curitiba Profundo da Bahia, tá? É um problema muito, muito, muito sério. Por que que eu estou mostrando em bactérias em sedimentos? Porque elas são menos, sofrem menos influência da maré, né? Da água que entra e sai da Bahia, entra e sai da Bahia, tá? Então é algo mais permanente. Mas quando a gente vê esse mesmo trabalho também fez na coluna de água aqui num transeto, numa linha reta pela Bahia, a gente vê resultados muito, muito semelhantes, tá, gente? Então tomar cuidado com isso daqui. Olha só, a poluição orgânica de esgoto doméstico da região de Curitiba vem parar no fundo da Baía de Guaratuba, tá? Bem interessante isso e para mostrar os cuidados que a gente deve ter. Para analisar coliformes totais, fecais, Escherichia coli, existem várias maneiras diferentes. Olha, gente, vocês não precisam decorar tudo isso daqui, mas para vocês saberem o método, né? Para coliformes totais, a gente usa principalmente o método dos tubos múltiplos. Primeiro, um teste presuntivo para saber se tem ou não. A gente vai pegar 15 tubos de ensaio, colocar caldo lactosado, tá? Também pode usar lauril-triptose, mas vai dividir os 15 tubos em três grupos de 5. Nos primeiros 5, a gente vai inocular, fazer uma diluição 1 para 1. No segundo 5, 1 para 10. E no terceiro 5, 1 para 100. Vamos incubar a 35 graus durante 24 e 48 horas. Se formar gás ali dentro, isso é principalmente porque são anaeróbios, tá? Se formar gás ali dentro, significa que tem coliformes totais. A gente não sabe quanto. Por isso é um teste presuntivo. Presuntivo. A gente só sabe que tem. Se tiver formação de gás, então tem coliformes totais. Daí a gente faz um teste confirmativo. Daí a gente vai pegar daquelas três diluições, 1 para 1, 1 para 10 e 1 para 100, e colocar em tubos com meio de cultura verde brilhante bile a 2%. Tá? Daí a gente vai pegar com uma alça de platina e fazer uma repicagem para colocar daquelas diluições para o meio de cultura. Vamos incubar a 35 graus, mesma temperatura do teste presuntivo, e esperar 24 e 48 horas. Se tiver formação de gás, é que foi positivo. E daí a gente pega o resultado e quantos tubos em cada diluição deram positivo, colocamos numa tabela e a gente tem a densidade populacional daqueles coliformes totais. O resultado sai em número mais provável por 100 ml de amostra. Aí tem as tabelas prontas já, vocês acham facilmente na internet. Os coliformes termotolerantes ou coliformes fecais, perdão, a gente também vai usar o método dos tubos múltiplos, mas a gente só vai usar quando o teste presuntivo para coliformes fecais deu positivo, tá? Então a gente vai transferir daquelas três diluições para um meio de tubos de ensaio contendo meio de cultura EC. E vai incubar a 44 graus e meio, 45 graus por 24 horas. Os coliformes totais, fecais, perdão, são termotolerantes. Isso significa que eles precisam de temperaturas mais altas. Então a gente vai incubar eles a 45 graus. Lembre-se, tem coliformes totais e os termotolerantes ou fecais são uma parte dos totais. Se der gás, formação de gás nesses tubos, vocês pegam esse resultado. Quantos tubos em cada uma dessas diluições deu gás? Compara com uma tabela e vocês tiram também o número mais provável. Também tem o teste da membrana filtrante, que é mais ou menos assim, gente. Vocês pegam
uma placa de Petri com um cartão absorvente, tá? E daí vocês inoculam uma amostra de água. Coloca uma bomba de vácuo por baixo, é um equipamento específico. Coloca uma bomba de vácuo por baixo, liga o vácuo, o que que ele vai fazer? Puxar a água. Aquele papel filtro, ele vai reter os coliformes totais, tá? Depois que eu faço isso, daí eu levo, pego, repico isto, o que sobrou em cima, eu repico para placas de Petri com meio de cultura emo, endobrof, MF, e vou incubar a 35 graus. Que nem a gente faz em microbiologia comum. Incuba, invertido, para ele entrar bem em contato com o meio de cultura e crescer. Depois eu conto o número de colônias. Tá? As colônias indicativas e coliformes totais têm cor rosa, avermelho escuro, com brilho metálico. O brilho pode aparecer no centro ou na periferia da colônia. Os não coliformes aparecem com coloração vermelho claro ou escura, sem o brilho metálico, tá? Então, método da membrana filtrante para coliformes totais. Aqueles que forem cor rosa, vermelha, com brilho metálico, são coliformes totais. Eu posso fazer o mesmo método da membrana para coliformes termotolerantes, tá? Então, nesse caso, eu vou colocar em meio de cultura MFC Broth Base. Vou incubar invertida a 45 graus, tá? Depois, eu vou contar as colônias. As termotolerantes, coliformes fecais ou termotolerantes, é a mesma coisa, vão aparecer de cor azul. Eu conto as colônias de cor azul. Eu também posso usar o método de substrato cromogênico, mas esse é um método só de presença ou ausência e serve principalmente para Escherichia coli. Eu posso usar para coliformes totais, mas é usado principalmente para Escherichia coli. Então, o que que eu faço? Eu uso um meio de cultura que é o substrato cromogênico fluorogênico, tá? Ele funciona assim, tanto para coliformes totais quanto para Escherichia coli, ele tem substâncias, nutrientes e indicadores que, quando eu tenho coliformes totais, eles vão produzir uma enzima chamada beta-galactosidase. E essa beta-galactosidade vai reagir com indicadores específicos no substrato cromogênico. A mesma coisa Escherichia coli, só que Escherichia coli tem uma enzima chamada beta-glucuronidase. E essa beta-glucuronidase vai reagir com indicadores específicos nesse substrato cromogênico fluorogênico, tá? Tanto um quanto outro enzima, elas reagem de formas diferentes. Se, por exemplo, depois da incubação der cor amarela, significa que eu tenho coliformes totais. Eu não sei quanto que eu tenho. É um teste de presença ou ausência. Daí, se eu pegar lá a placa com esse substrato, colocar sob fluorescência azul, se der fluorescência azul, perdão, sob luz ultravioleta UV a 365 nanômetros, significa que tem Escherichia coli. Então, se eu ver cor amarela, sem luz ultravioleta, só de olho nu, tem coliformes totais. Se eu pegar aquela placa, colocar sob luz ultravioleta UV a 365 nanômetros de comprimento de onda e der fluorescência azul, der aquele negócio azul, eu tenho Escherichia coli, tá? Eu vou incubar no substrato cromogênico por 24 horas a 35 graus. Não necessita teste confirmativo, porque isso significa que tem ou não tem. Mas eu não tenho como saber quanto que tem de coliformes totais e Escherichia coli, tá? Então, cada um desses
coliformes sutais Escherichia coli, dá uma cor diferente numa condição diferente no mesmo ambiente. Esses são os principais indicadores, parâmetros físicos, químicos e biológicos que a gente pode ter. Professor, mas só isso? Não, gente, tem milhares, tá? É sério, de verdade, tem milhares. Você vai escolher outros conforme o caso de poluição que você tem. Seleção de indicadores. Primeiro slide. Nunca mais se esqueçam disso, tá? Eu normalmente não vou pegar um metal pesado típico na indústria num lugar onde que não tem indústria nenhuma. Não tem nexo, tá? Se não tem nenhuma indústria que usa cromo, por que que eu vou analisar cromo? E assim por diante, tá? Então, a grande inteligência de um biomédico ao fazer análise ambiental é saber o que analisar em cada local. E primeiro lugar, uma das coisas mais básicas, né? Professora, onde que eu coleto água? Isso a gente vai fazer lá na prática, né? Eu tenho que escolher um ponto-chave que seja mais representativo em relação ao posicionamento. A gente está falando em relação ao posicionamento, quanto à fonte poluidora. Se eu estou lá examinando o rio, eu chego no rio, vou examinar. A gente vai fazer isso na prática, gente, lá no Rio Barigüi. Eu primeiro tenho que procurar. Tem cano de esgoto, ou cano de esgoto industrial, defluente industrial saindo em algum lugar? Opa, tem, olha ali, professor, tem um ali. Ó, então eu tenho que fazer uma coleta antes do cano e depois do cano. Eu tenho que escolher bem os pontos-chave para representar a poluição que está ali. Eu também posso fazer estratificação quanto à profundidade. Posso não, a maioria do tempo eu devo fazer isso, né? Quando o rio, o corpo de água mais profundo. Professor, ele só tem 50 centímetros, daí não precisa. Mas normalmente ele tem muito mais do que isso. Daí eu faço em diferentes profundidades, tá? E daí tem equipamento especial para isso, né? E normalmente eu vou fazer onde que eu tenho melhor acesso, né? Pontes, usar barco, etc. Como que eu faço essa coleta? A gente, na prática, vai fazer que nem esse cara aqui. Só não vamos usar o negócio aqui para não se afogar, porque a gente vai fazer lá da ponte que tem ali do lado da Uni Andrade. Então, a gente vai usar um vasilhame específico, com peso, com uma corda. Quem for fazer coleta, vai um de vocês lá, vai ter que usar luva. Quem entrar com o frasco para coletar vai ter que usar luva e tudo mais, né? Mas a gente vai lá na ponte, porque a ponte passa sobre o rio e a gente consegue coletar, né? Se a gente não tem barco, não tem como entrar com barco, a gente faz isso. Eu fui há uns 2 anos atrás com alunos da Ana Andrade no projeto fazer coleta no Rio Barigui, mas lá na cidade industrial. Gente do céu, a gente teve que se embrenhar, porque a ponte onde que a gente estava pensando em fazer coleta era muito alta, não tinha como fazer coleta. A gente teve que se embrenhar no mato lá e jogar da margem, jogar o nosso frasco de coleta com a corda lá no meio do rio. Foi bem complicado. Hoje a gente tem o Google Maps, né, onde que dá para você já inserir o ponto, saber latitude, longitude, etc. Tá bem mais fácil, né? Professor, quantas amostras eu tiro, professor? Número e frequência de amostra é muito complicado. Tem métodos estatísticos para determinar isso com exatidão, mas aí você precisa fazer análise prévia, ir lá, coletar várias amostras, fazer análise, colocar os resultados em um método estatístico e tal. O número e frequência de amostras geralmente sofre uma limitação muito grande, porque cada amostra é muito caro. Só para vocês terem ideia, uma amostra de um metal pesado hoje sai mais de R$ 100. E também fazer muitas amostras, por mais que você tenha laboratório, é complicado. A gente tem que prestar atenção, por exemplo, a poluição tem ciclos diários? Todo dia, no mesmo horário, tem uma quantidade de poluentes, ou ciclos semanais.
ou ciclos mensais, e assim por diante. A gente pode trabalhar com isso. O importante é quando a gente tira amostras de mais de um dia ao longo do tempo, mesmo que seja uma amostra um mês depois da outra, tirar sempre no mesmo horário, tá? Questão importante, por causa do regime de água dos rios, a temperatura da água, a temperatura do ar, tudo isso vai influenciar. Então a gente tem que tirar sempre no mesmo horário. E daí, muito importante, eu já caí da cadeira por causa disso, gente. Qual o método que eu vou usar no laboratório? Qual o equipamento? Qual o limite de detecção? Uma vez não com água, mas com solo, não com resíduo, perdão. Eu coletei um resíduo, mandei para um laboratório e eles pediram para fazer análise de alumínio. E deu alumínio lá no teto. Aquele material não podia ter tanto alumínio. O que que aconteceu? Eles usaram um método que não era adequado para aquilo. Daí eles foram ler outra coisa e leram como alumínio, tá? É muito complicado isso, a gente tem que tomar muito cuidado. Também com limite de detecção, quando vocês forem mandar, por exemplo, para um laboratório ou fazendo o próprio laboratório, vocês têm que ver qual é o limite sugerido pela legislação, o método e o limite de detecção e ver se o laboratório de vocês alcança isso. E finalmente, muito, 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 muito importante, eu coleto a amostra. Vou levar para o laboratório. Como que eu preservo essa amostra até fazer a análise, né? Os recipientes da amostra. Eles devem ser manipulados e acondicionados de modo a evitar a contaminação. Eu coletei, eu já tenho que fechar ele e guardar de uma forma que não sofra nenhuma variação até eu levar para o laboratório e fazer a análise. Eu sempre devo analisar a amostra o mais brevemente possível. Dicas que eu dou para vocês. O material, só para vocês terem ideia, não precisam decorar isso, pelo amor de Deus, pessoal. Só cada parâmetro que eu vou analisar exige um material de recipiente diferente, um método de preservação diferente, um tempo máximo entre a coleta e a análise e um volume mínimo de amostra sugerido, tá? Por exemplo, eu vou medir DBO. Se sugere usar para coleta e levar até o laboratório, sempre frascos de vidro, tá? Eu posso coletar ali com frasco de plástico, mas eu já coloco num frasco de vidro. E daí se refrigerar até 4 graus centígrados. Porque eu estou vendo a atividade de bactéria. 4 graus, a atividade delas desce lá para baixo. E daí eu tenho no máximo 6 horas para começar a analisar. Gente, alguns materiais, eles, se colocados em frasco de plástico, eles vão reagir com o plástico. Por exemplo, aqui, fenóis, alguns metais pesados e etc. Então eu não posso colocar em frasco de plástico, tá? O vidro é o mais neutro para a maioria deles. Então eu tenho que tomar muito cuidado aonde que eu preservo. A dica geral: pegue um frasco de vidro âmbar. Por quê? O vidro é normalmente neutro. Ele não vai reagir com qualquer tipo de parâmetro que eu quero analisar. Âmbar, porque daí os raios do sol, se eu estou no campo, né? Vou pegar lá no rio, os raios do sol não são tão drásticos quanto para alterar o parâmetro que eu quero analisar. E pega e leva para o laboratório, tá? O mais rápido possível. Como eu mostrei para vocês, DBO e DQO, micro-organismos em geral, coliformes totais, cercais, Escherichia coli, coloca em um isopor com gelo em volta para manter a temperatura mais baixa até chegar no laboratório. Metal pesado não precisa. Poluentes, agrotóxicos, também vidro, vidro âmbar e de preferência com
com gelo em volta, tá? Agrotóxico não é tão radical para isso, mas DBO, DKO e micro-organismos, muito, muito radical. Senão, gente, o que que a gente quer? Vou falar lá na aula prática também, quando a gente for para o campo. O que que a gente quer? A gente quer um retrato de como está cada um desses parâmetros aqui naquele momento. Se eu demoro muito para levar para o laboratório, analisar, se ele reage com o recipiente da amostra, se ele reage com a luz solar, se ele reage com a temperatura, quando eu for analisar, eu não tenho mais aquele retrato fiel. Gente, nossa, como eu falei! Pessoal, dúvidas? Falei demais, né? Já são 9h30 da noite, é isso? Meu Deus do céu. Falei demais. Olha só, Franciele não desistiu de mim. Que bom, Franciele, legal. Teu filho já desistiu de mim aí? Ele foi fazer a matéria dele de manhã para o professor. Ah, tá Ele certo. tem aula amanhã cedo live dele, tem que apresentar para a professora dele. Foi fazer agora. Oh, ótimo. Você está com alguma dúvida, Franciele? Eu tentei explicar detalhadamente, passo a passo, devagar e etc. Alguém tem alguma dúvida, pessoal? Dúvidas? Vamos lá. Tirem as dúvidas agora ou se calem para sempre. Dúvidas, gente? Nenhuma? Não? Não, Débora? Mesmo? De verdade? Por Olha, enquanto não, Rosane. professor. Hã? Por enquanto não. É, sempre assim, né? Por enquanto não, né? Por enquanto não. Mas olhem, agora vocês têm a gravação, têm os slides, tem um artigo lá no material complementar que vale a pena ler, tá? Vocês não precisam decorar o artigo, nada, leiam, como se fosse um jornal, assim, mas para raciocinar um pouquinho mais, né? Pensar um pouquinho mais, aplicar isso que vocês estão vendo no dia a dia aqui da nossa disciplina. Pessoal, quando a gente fala de parâmetros físicos, químicos e biológicos, gente, tem muito mais do que isso. Eu tô magro, Débora? Nossa Senhora, obrigado. Eu não sei se isso é bom ou se é mal, né? Mas tudo bem. Eu vou contar uma historinha para vocês. Muitos anos atrás, eu decidi emagrecer bastante. E foi bem na época de férias. Quando eu cheguei e voltar para trabalhar, o meu chefe olhou assim: Klaus, o que está acontecendo com você? Daí eu fui, brinquei, né, com ele. Você não soube? Ele: Soube o quê, Klaus? Você não soube mesmo? Sério? Eu pensei que todo mundo já sabia. O que que foi que aconteceu, Klaus? AIDS, terminal. Eu tenho mais uns 2 meses de vida só. E ele acreditou, gente. Nossa, ele acreditou, coitado. Depois de uns minutos eu comecei a dar risada, ele quase bateu em mim, gente. Eu estou tentando emagrecer, mas é assim, eu preciso emagrecer mais, eu preciso uns 5 quilos, gente, ainda. Mais uns 5 quilos. Vocês sabem que eu estou ficando velho, né? Quanto mais velho a gente fica, pior é a saúde, né? Então a gente tem que tomar cuidado, mais cuidados, não dá. Não, sumir eu não vou, mas pode deixar. É, sumir eu não vou, não tem como. Eu também estou usando uma camisa velha, larga, está muito larga, por isso. Bom, mas vamos lá, gente, sem esses comentários aí, pô, da vida privada do professor Klaus, pô. Que é isso? Não interessa, não interessa. É, pessoal, dúvidas? Eu estava falando para vocês que tem literalmente centenas de parâmetros, centenas, gente. E daí vocês têm que ver caso a caso. O grande segredo, num analista ambiental, num especialista em análise ambiental, é qual parâmetro analisar para qual situação. Este é o grande segredo, por isso minha aula foi nessa linha hoje. Se vocês pensam desse jeito, vocês resolvem qualquer problema, eu garanto para vocês. Tá? Daí não tem perigo de analisar a coisa errada, no lugar errado, no momento errado, tá? Seguindo essas regrinhas básicas que eu dei na aula de hoje para vocês. E vocês viram que não são regras complicadas, né? Mostrei alguns exemplos para vocês, até alguns métodos, mas não. Já vou mostrar outros métodos ao longo da disciplina, mas assim,
O importante é vocês acertarem o parâmetro e daí usem, vejam em função, selecionem em função do tipo de poluição que vocês querem medir, tá? Lá no Rio Doce, eu não vou medir coliformes totais, cecais, Escherichia coli. Não tem nexo. Aquilo tá morto. Nem Escherichia coli sobrevive lá. Nem Escherichia coli, tá? Agora, um rio como o nosso aqui, Bari, né? Ah, eu tenho que medir coliformes totais, fecais, Escherichia coli, de preferência Escherichia coli. Totais a gente nem mede mais tanto, tá, gente? É mais difícil, mais raro. Por exemplo, eu não vou medir anti-inflamatório, antibiótico, anticoncepcional lá no meio do mar, do Oceano Atlântico. Agora, no Rio Barigui, talvez é uma coisa de se pensar, né, medir isso daí. Então, selecionar o parâmetro, o indicador é primordial. Fez isso, metade do caminho andado. Tem os casos onde eu sou obrigado a fazer certo tipo de análise, por lei ou por causa do órgão de proteção ambiental. Professor, mas mesmo que não esteja na lei, o órgão de proteção ambiental pode mandar eu pedir, mandar eu fazer uma certa análise? Pode. Pode. Se eles acham que é necessário, eles podem. Daí tem força de lei, vocês têm que fazer, senão eles podem até fechar a empresa de vocês. Tá? Tem que tomar cuidado com isso daí. Nós vamos discutir isso muito ainda, muito, muito. Semana que vem vamos falar um pouco de tratamento de esgoto, tá? É um outro problema seríssimo que a gente tem aqui no Brasil e vocês podem trabalhar com tratamento de esgoto também. Tá? Eu conheço muita gente que trabalha com tratamento de esgoto. Só pagamos o quê, Manuela? Só pagamos a Sanepar, é isso? Só pagamos a Sanepar? Eu não vou falar nada, gente. Eu vou contar uma historinha semana que vem para vocês, assim, que vai deixar vocês de cabelo em pé, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Se ninguém mais tem dúvida, alguma colocação, alguma experiência que já passou. Eu gostaria de lembrar vocês, para vocês tomarem 5 minutinhos agora, depois da aula, ainda tá tempo, a aula só acaba às 10, né? Para fazerem atividade de frequência, vocês garantirem a frequência de vocês. Gente, se lembrem que vocês têm até dia 28, daqui 2 semanas, para entregar o trabalho. O trabalho é lá na semana 9, a base do trabalho está lá. E vocês têm que entregar lá em atividade avaliativa, tá? Entrega de trabalho, tarefa, atividade avaliativa. Não me lembro mais como é que tá. Tá certo? Não se esqueçam disso, vale 4 pontos na média do bimestre. Tá bom, pessoal? Já estão cansados? Não, né? Não. Tá bom, então. Ótimo, pessoal. Gostaria de agradecer a presença de todos. Fico muito feliz. Eu vi a Franciele, vi alguns outros de relance. Espero que na próxima semana vocês apareçam mais para a gente matar a saudade de vocês. Espero que a gente ainda possa se ver para as nossas aulas práticas. Olha aí, Emanuele. Para as nossas aulas práticas, a gente ainda possa se ver esse semestre pessoalmente lá no laboratório. Tá bom, pessoal? Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Boa noite, Mayara. Boa noite. Boa noite, Joyce. Tchau, tchau, pessoal. Boa noite a todos. Boa noite, Vanessa.